Fica aí, Ju. Fica aí, Ju. Fica aí. Dá pra saindo? Fica aí. Ah, que fofo. Ali dá pra pôr uma cerveja. Dá pra ela. Vai. Pra filmar, né? Tá. Aqui, olha aqui. Ai, não. Ai, meu turista velho. Volta de aqui. Vai, agora você é um inimigo. Aí, tira a foto. Da rede. Tira a foto. Deixa eu filmar uma pessoa. Desculpa. Olha o perigo aí, olha. Olha aí, vou mandar essa moça pra quem? Gonçalves. Ele é 14.